Deputada Mayara Pinheiro sugere que o governo do estado firme convênio entre as prefeituras municipais e a polícia para o pagamento de extra nos dias de folga do militar. Na prática, o profissional da segurança pública que estiver de folga e quiser trabalhar vai ter a hora extra paga pela prefeitura, permitindo uma renda extra ao policial, o aumento do efetivo e mais segurança aos cidadãos. O governo do estado deve enviar à Casa Legislativa a autorização para este convênio, baseada em um indicativo da deputada Mayara Pinheiro, com o objetivo de reforçar o policiamento tanto na capital quanto no interior. A medida já está em vigor nos estados de São Paulo, Piauí e Paraná e vai servir de modelo para o Amazonas.